Fala galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, vamos lá pra gameplay do Space Marine, o jogo que tá saindo agora, amanhã, sei que lá. Eu recebi esse jogo aqui em antecipado e vou deixar pra soltar junto quando o jogo for liberado pra todo mundo, beleza? Então, segue o canal aí, entra nos nossos grupos, me segue lá no Instagram e, é claro, considere se virar membro por R$2,99, que você ajuda muito o meu trabalho aqui, principalmente na galera que trabalha comigo, beleza? Sem mais delongas, vamos lá pro game. Querido e estimado telespectador, venham conferir nosso site rbstore.net. Em minha empreitada como gamer, sempre acompanho as melhores ofertas de hardware por lá. Ainda é possível acompanhar o histórico de preços. Acesse hoje mesmo esse site que irá te ajudar a enfrentar a arrepiante taxinha do amor. O jogo tá rodando no PC, com tudo no máximo, resolução 3200 por 1800. Eu coloquei essa resolução porque é a primeira vez que a gente tá jogando e não quero que tenha nenhuma queda de quadros, acredito que não vamos ter. Ryzen 7900 com a 7900 XTX, beleza? Ah, é importante deixar claro também que eu nunca joguei nenhum jogo da franquia Warhammer, nenhum. Eu tenho mais interesse naqueles que são parecidos com o Baldur's, né? Tem alguns. Esse jogo ele me lembra muito Gears, né? Mas eu não sei se é um Gears menos bobo. O Gears ficou bobo, né? Infelizmente. Aqueles tiros de bala de festim do Gears me irritam bastante, cara. Espero que esse aqui a gente veja impacto. Caraca. Olha lá, igualzinho em Gears, cara.
Bom, por enquanto tá ok, né? Kill team leader to squad. Box check. Repeat. Kill team leader to squad. Confirm Vox contact. We have crashed. It's from your position. Do you have the virus bomb? Damn it. Bom, por enquanto a gente só anda, né? E o andar dele tá daquele jeito que eu gosto, né? Analógico perfeito. Pressione para exibir o objetivo. Uma fase do comete tirando invadiu o planeta Caduco, pondo em risco o projeto nível alfa conhecido como Aurora. Negative. No contact since the crash. I'm here, damn it. Kelstras, you have command. What are your orders? We proceed as planned. Launch the virus bomb into the stratosphere. Detonate it. And watch the Tyranids die. The sight I will greatly enjoy. Transmitter must be broken. É, eu não sei se esse jogo também é multiplayer, né? Porque aparecia várias pessoas jogando assim, não sei se é single, se é multi, mas tá me parecendo muito Gears. E eu não tenho certeza se essa franquia veio antes do Gears, né? Mas eu conheço o Gears primeiro que o Warhammer. Hormigans. The area will be crawling with them. Vamos ver, vai começar a ação, hein? Vamos lá, pressione R1 para um ataque. Ai, cara, por favor, não começa a parar, não. Pelo amor de Deus. Olha, graficamente não tem nada demais o jogo. Tá bonito, ok. Vamos lá, L3 corre. Segure R1 para concluir um combo. Use ataques pesados contra grupos grandes. I'm up to my elbows in these wretched thorns. Any word from Brother Darius or the Commander? Nothing. It is left to us to share the glory now, Kelstras. Hold on, brothers. Meu Deus. Posso jogar? L1 para parar. Pô, zoado aquela porra que aparece ali, né? Será que vai aparecer sempre ou se for só o teste? Era pra testar o negócio, né? Foda-se. Não quero testar nada, filho. Começa a ficar mandando fazer coisinha, não, que eu me irrito, hein? Pra esquivar e o R3 pra travar a mira. Pô, cara, eu acho que as pessoas iam descobrir isso sozinhas. Oh!
reach that bomb. I will, even if I have to chew my way through. Cara, graficamente, física também, não tem nada de novo, cara. Ih, paredes invisíveis. Aí ele não pode cair na água ali, senão ele enferruja. A porradaria é bacana até. Darius, brother, I will repay them tenfold. Ih, morreu. This bolter will roar in your name, Darius. I swear on it. Come vermin. Pô, tá vendo? É uma parada que eu falo. Por exemplo, se tivesse uma cutscene aqui, uma parada mais caralho, o maluco vê o cara morrendo, caralho. É pedir demais, é pedir demais. Beleza, vamos continuar. Coloca aí nos comentários o que vocês estão achando. Aproveita pra dar o like aí e virar membro. R$2,99. Ah, não tem. Porra, mete essa, né, filho? Cara, eu acho que vai aparecer isso aí sempre sim, hein? Vai ser útil, porque eu não sei... Eu não sei... Atirar no controle? Pô, a resistência do controle aqui do PlayStation tá me machucando, cara, do tiro. Eu tô no PC, mas tô jogando com o controle do poderoso. Pra que botar resistência na porra de um tiro de gatilho aqui, de um jogo desse? Caralho, botar teclado pra caralho, porque eu tenho problema no meu dedinho, galera. Dá o like aí, porra. We are running out of time. Kill team, I am at the crash site.
tem um tiquinho mais de impacto que o Gears, né? Baron, my brother, you have honored the Imperium with your devotion. Cadê o cara? Nem vi o cara, filho. Cadê o maluco, cara, que morreu? Porra, é, sei lá, cara. Você é um com a sua... Ah, ele tá ali, ó. Ah, tá. Tem que interagir com ele. Tá com a bomba na mão. Vamos ver se vai aparecer alguma coisa, hein, galera. Pô, esses caras são muito fracos, mano. Pra conseguir morrer pra esses bichos. As hard as your bites in us. Come on! Stand on his shoulder! Hold back! No! Your death will not go unpunished. Estão matando em geral, mano. Os amigos, tudo. Cara, o jogo tá quase em 4K e tá embaçado, cara. É, tá com FSR, né? Esse combate aqui é mais legal do que o Gears, essas porradas aqui. Mas o jogo em si é igual. Só que o Gears é mais bem feito, né? Mais cinemático. Cinematográfico. Até a corrida é igual a do Gears. Hellstruss, are you with me? I have the bomb. Eu dei muito pouca chance pro Gears 5, né? O 4 eu parei na metade, quando eu fui jogar o 5 eu tava enjoado já. Record log. To any Imperial unit that recovers this log, my kill team crash landed off course. My brothers are all dead. Slain by Tyranids. I have the virus bomb, moving to the orbital launcher. We'll fire into stratosphere where it will disperse over Tyranid positions. É um barril, barril.
Barril é pica, filho. Tem todo o game. Caraca, um... chance to delay the Tyranid invasion. The virus will spread through their forces. They will adapt, but it will slow them down. The virus must be launched into the stratosphere. Nothing ever matters. Esse botãozinho aí que aparece seria feiaço, cara. Corre aí, Gears! Corre, Gears! Pô, tu não vai morrer não, né, cara? Porra, cara. Carrega essa porra, filha da puta! Quase morri porque ele não recarregou essa merda. Ah. O jogo tá dando alguns stutterings, né? É, eu não mexi em nada de configuração, cara. Eu botei tudo no máximo aqui, FSR, CT, resolução e... Depois eu vejo isso, né? Encheu meu sangue. Maneiro, né? Um tiro mata já. Dois tiros mata. Perfeito. Precisa ficar dando um caralhado de tiro igual no Gears. Inserting payload. Authorization. Set course for stratospheric detonation. The rite of safeguard must be performed. Seek an authorized Magos at the command console. Tem muita ação, né? Ah!
Porra, a Blizzard não podia fazer um StarCraft assim, né? Já que eles não querem mais fazer aquela porra. Podiam continuar a história, né? Ia ter, né, uma época aí, um StarCraft assim. Não, se era StarCraft Ghosts, com aqueles personagens lá, seria maneiro, né? Eu também não consigo entender essa porra, a necessidade de você ter que apertar o botão e segurar pra fazer as coisas. What is the status of the orbital launcher? Hibernation. Console inactive for 22 hours. This impiety to the Omnissiah has been locked. Activate launch systems. The rite of initialization must be performed. Seek an authorized Magos at the command console. The command console is posted at the edge of the observation platform. A Magos will attend to you shortly. Doubtful. É que, sei lá, tá me lembrando muito os guias antigos, né? Hasten the damn process. Seismic disruptions have occurred. Launch trajectory may have been altered. E agora vou ter que sobreviver. Caralho. Pô, como é que eu vou sobreviver, cara? Corre, maluco. Caralho, maneiro. Lembra aquele jogo de zumbi também, né? Ele falou, não conseguia prestar atenção, mas tá. Será que vão matar ele? Não.
E é o cara do próprio Guias mesmo. Será que ele não é errado de game não, na hora de fazer? Pode ser. Esse cara. I will not rest until you lie dead at my feet. Ué, não tem sangue, né? Eu acho que esse aqui é o tutorial do spray, hein, galera? Pra gente morrer. Tem que tomar, tem que tomar. Cara, tutorial de spray essa porra aqui. Falei que era. Ah, acho que eu entendi. Matou o cara do Gears. Agora vai virar o Warhammer, eu acho. Salvar ele. Então vai continuar sendo Gears pelo jeito. Cara, eu achei o jogo graficamente muito ultrapassado. A combagem é até bacana, né? Mas... não sei se o jogo vai ter uma narrativa tão maneira assim. E é aquela porra, né? Me parece um jogo pra quem gosta de combar mesmo. Praise the Emperor. Capelinha. Caralho, maluco cheio de parada, mano. The wound was fatal. You survived only through the Rubicon surgery. We remade you.
You are a Primaris now. Why? Lord Khalgar issued the command himself. Is he here? Gone. Summoned by the Primarch. I must get back to the Watch Fortress. You have been reassigned. My place is with the Death Watch. The Inquisition can find no stain on you, Titus. Accused of heresy. You have served penance in the Death Watch for almost a century. And not once have you faltered. But you will never know redemption until you have faced the judgment of your brothers. Prove yourself to us and know true absolution. What is your life? My honor is my... O maluco morreu e foi revivido, né? Igual Robocop. What is your fate? My duty is my fate. What is your fear? My fear is to fail. What is your reward? My salvation is my reward. What is your craft? My craft is death. What is your pledge? My pledge is eternal service. Nossa, mano! A Hammer de 40 ladrões. Space Marine. Bom, eu nunca tinha jogado nenhum jogo da franquia. Surgery has remade you as a Primaris Marine. You are now stronger, faster, and more resilient. You will take your place as an Ultramarine once more. Your brothers will know that you served in the Death Watch. But your dishonorable status as a Black Shield has been redacted from the archives. Should it be discovered, there would be... questions. Lord Khalgar has offered you a second chance. Do not taint it. Vamos lá, galera. É... bom, eu só vou dar uma volta por aqui, né? Aqui agora deve ter uma parte mais de narrativa, né, do jogo. Pô, o cara passou por dentro de mim. We have work to do. Gather the rest of the squad on the flight deck. Yes. É, e tipo, é um jogo de combagem, me parece um jogo de combagem extrema. Que é até bacana, tem alguns momentos de ação e tal. É, eu não sei se tem o multiplayer aqui co-op, eu acredito até que tenha. Ah, Baltar, por que você não leu a porra lá que os caras explicam? Os caras mandam o embargo do jogo, eles explicam tudo. Você leu, Baltar? Claro que não. É, mas eu acredito que tenha, sim, o multiplayer. E pode ser bacana pra quem realmente curte, né? Eu até achei o jogo bacana. Mas eu tenho outras coisas pra jogar no momento na frente desse jogo aqui. Eu espero que ele tenha uma história bacana. A gameplay, embora seja meio ultrapassada, ela é boa de se jogar. Principalmente se você jogar no teclado e no mouse, né? Acredito que você vai combar de uma forma maneira. A sensação de você bater nos bichinhos e tal é boa. Do tiro é nem tanto, mas a gente tem que ver as outras armas e tal. E o maluco é uma mistura de Kratos com Gears. Agora que eu vi que ele tem a parada aqui da Kratos. Né? E... pena que graficamente ele não tá tão legal assim. Ele tá meio embaçado, né? Deixa até eu tentar botar aqui em 4K. Só pra gente fazer... vamos lá, botar em 4K o real mesmo. Real não, falso. 4K falso. É, agora ficou bem menos
embaçado. Tava bem embaçado. Ficou bem menos. É porque eu não sei, né, como o jogo vai rodar e tal, então eu prefiro fazer assim. Bom, então esse aqui foi o início do jogo. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam. Eu achei ok. Ok, é um Gears que tem algumas coisas melhores que Gears e eu não sei se tem outras piores. Até porque eu também não dei muita chance pro Gears, né? Nem pro 4, nem pro 5. 4 eu cheguei na metade, no 5 eu pouco joguei. É isso aí. Coloca aí também, aproveita, né? O que, que você prefere, esse jogo aqui ou Gears? Eu sei que essa franquia aqui é muito grande e tem o jogo lá que é estilo Baldur's, que aí eu queria jogar. Aquele lá é maneiraço. Talvez eu jogue esse aqui mais pra frente. Então eu agradeço aí a empresa que enviou a chave antecipada do game. Eu vou deixar pra soltar junto com todo mundo. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. É nóis, um grande abraço. Tamo junto. Até a próxima. Fui.